Bowman, aqui é o Nomad. Pode falar. Esta é a sua última missão, Nomad. Tenho certeza que vai ser a mais difícil e decisiva. A Ilha Golem tem todos os protótipos e dados roubados que estão sendo transportados para navios dos Bodarks. Destrua o VHC abastecido e dê um fim ao plano da líder Bodark. Em seguida, tente encontrá-la. Você sabe o que fazer. Ok, desligo. Eu sei que você não é do governo russo. Eles não são desleixados assim. Devia aprender a cobrir os seus rastros. Por que tá tentando tanto armar para eles com as suas ações? Um palpite de sorte. Mas você não faz a menor ideia, agente. Minhas ações são um troco pelos pecados que a Rússia cometeu comigo. Não vou deixar uma escória e assim me impedir de conseguir o que me devem. Bowman? Bowman, aqui é o Nomad, na escuta. Você tá radiante hoje. A chefe dos Bodarks falou comigo. Achei ela uma figura. Tentou se passar por emissária russa. Mas eu acabei logo com a palhaçada. Então você conheceu Katia Maximova. Descobri a identidade dela pouco antes da sua conversinha. Ela é uma oligarca russa, alta sociedade. Era muito próxima de pessoas da elite antes de ser marginalizada. Agora, ela não é ninguém e tenta recuperar o que perdeu comprando a lealdade dos Bodarks. Ela é a testa de ferro deles. Apesar dos esforços dela, conseguimos isentar a culpa da Rússia nisso. Não vai haver guerra, desde que a Maximova seja detida e neutralizada. Não vai ter guerra mundial nenhuma se depender de mim. Esses desgraçados têm que pagar. Câmbio, desligo.